Na década de 80, em uma época em que o mercado de pizza estava longe de ser um gigante que é conhecido hoje, longe dos aplicativos de delivery, iFood ou qualquer outra opção, a Domino's Pizza implementou uma estratégia que a colocaria não apenas à frente dos seus concorrentes, mas também a transformaria em uma lenda do marketing de serviço ao consumidor. Esta é a história com uma promessa audaciosa. Se tornou a espinha dorsal do crescimento explosivo da Domino's e uma lição valiosa para empreendedores e empresários que buscam estratégia para se destacarem no mercado. O que a Domino's fez foi criar o que nós chamamos de oferta irresistível. Pizza entregue em até 30 minutos ou seu dinheiro de volta. Por mais que possa ser uma promessa simples, essa promessa revolucionou o seu mercado, se colocou à frente de todos os seus concorrentes, de tal maneira que o consumidor sempre pensava, pizza é apenas na Domino's. Nesse vídeo, você vai descobrir o conceito da oferta irresistível, que permite você multiplicar o seu lucro e te colocar numa posição de competição diferenciada, onde seus concorrentes muitas vezes vão olhar para você com medo, sem saber exatamente por que você ganha todas as vendas. Eu vou te mostrar como é que você cria uma proposta que faz o seu cliente dizer sim. Na verdade, faz seu cliente implorar para começar o quanto antes, porque ele percebe que existe uma vantagem muito grande em assinar um contrato contigo. Se você prestar atenção nessa promessa da Domino's, o que eles fizeram? Eles se colocaram numa situação de extremo desconforto, porque entregar uma pizza em 30 minutos é extremamente desafiador. Eles fizeram uma oferta que entrou na cabeça do consumidor, e esse negócio se espalhou com uma velocidade absurda, e todo mundo só falava, cara, a Domino's entrega em 30 minutos ou você não paga nada. Algumas vezes, junto com amigos, jogando RPG ou até mesmo qualquer coisa em casa, a gente pediu pizza e não pagou absolutamente nada. Eu sei que pode parecer caro para uma pizzaria entregar a pizza, prestar o serviço e no final não receber nada, mas essa estratégia de marketing fez o crescimento da Domino's exponenciar. Detalhe, nessa época, quando você ligava para pedir uma pizza para Domino's, você ficava na fila de espera, porque era tanta gente ligando que era superior à quantidade de pessoas atendendo. Agora, como é que eu pego esse mesmo conceito e adapto para o meu negócio? Como é que eu crio uma oferta que se torna irresistível? Primeiro que você tem que entender que existe uma diferença entre preço e valor. Preço é o que eu pago, valor é o que eu levo. O valor, ele é sempre percebido e sempre pela perspectiva do cliente. O preço é o que você cobra para fazer isso tudo funcionar. Agora, o que eu preciso entender? Como é que eu amplio a percepção de valor do meu cliente ao mesmo tempo que eu consigo ter uma oferta e um produto mais rentável? Esse é o grande objetivo de uma oferta irresistível. Essa frase não é minha, essa frase é do Warren Buffett. Warren Buffett sempre defende que o nosso grande objetivo como companhia é conseguir aumentar o valor percebido do cliente e ao mesmo tempo criar uma equação onde o cliente tem uma percepção de estar levando uma vantagem. E quais são as estratégias que eu posso utilizar para adicionar o valor percebido para o meu cliente? O que acontece? Quando eu fundei a Growth Machine, nós éramos uma consultoria em vendas, que atendíamos clientes oferecendo trabalhos de otimização e implementação de processos comerciais. Só que existiam muitas outras consultorias que competiam comigo que tinham ofertas muito semelhantes. E como a gente mirou em entregar cada vez mais valor, a gente mergulhou profundamente numa pesquisa para tentar entender onde o nosso cliente percebia mais valor. E a gente percebeu que o objetivo dos clientes não era apenas ter uma consultoria, e sim aumentar o faturamento. Nesse momento, o que a gente fez? Eu comecei a estudar os clientes que mais tinham aumentado o faturamento e percebi que existia uma combinação de fatores. Eles tinham mais treinamento, eles usavam todos a mesma tecnologia e eram acompanhados pela gente. Quando eu percebi esses três elementos, eu pensei, e se no lugar do meu cliente ter que contratar cada uma dessas soluções separadamente, eu criasse uma única oferta com um valor extremamente acessível, onde eu entrego a tecnologia, o treinamento e a implantação da máquina de vendas. Assim surgiu o nosso conceito de aceleração. Essa oferta fez com que a gente crescesse mais de 100% ao ano durante 4 anos consecutivos. No lugar de deixar o cliente ter que ir atrás de diferentes fornecedores, negociar, implantar e fazer como tudo funcionasse, eu tinha uma solução, que não era tecnologia, que não era educação e que não era serviço, que combinava os três e fazia com que, se ele fosse contratar separadamente, custasse mais caro. O que eu fiz? Aumentei o valor percebido e reduzi o preço. Nesse momento, o cliente olha para mim e fala, uma grande vantagem. O que eu te aconselho a fazer? Analise os teus clientes com mais resultado e tenta entender por que eles estão tendo mais resultado, por que eles estão mais felizes. Ressalta os pontos que eles percebem de valor e tenta potencializar ele na sua oferta. Analise os teus concorrentes e vê o que os seus concorrentes estão fazendo. Trabalha para ter algo acima deles. Um exemplo muito famoso foi a marca de vinho australiana chamada Yellow Tal. Pensa comigo, quando você vai no supermercado comprar um vinho, você tem um desafio de analisar diferentes rótulos e pensar, será que esse vinho harmoniza com o prato que eu vou comer? E é muito difícil a gente entender isso, a não ser que a gente esteja um sommelier ou que a gente tenha algum aplicativo que nos ajuda a tomar essa decisão. Como que a Yellow Tal resolveu esse problema? Ela pensou, vou pegar e vou negociar com diversos fabricantes de vinho. Vou separar os vinhos de acordo com a sua utilização. Então esse aqui vai ser um vinho para comer com peixe, esse aqui vai ser um vinho para comer com carne, esse aqui é um vinho para comer com massa. E no rótulo ele já colocava vinho para comer com carne, vinho para comer com peixe. Você comprava um vinho de excelente qualidade por um valor acessível, sem a complexidade de decidir se o vinho harmonizaria ou não. O que você precisa fazer? Analisar a tarefa que o seu cliente quer executar e fazer com que a tua oferta resolva não apenas parte do problema, mas 100% do problema. Para você fazer isso, existem duas ferramentas que podem te ajudar. Primeiro, o Canva Prospect. Lá você consegue mapear o teu cliente, atividades,
dores e sonhos. Segunda ferramenta, matriz de diferenciação. A matriz de diferenciação é uma ferramenta citada no livro Estratégia do Oceano Azul. E ela te mostra achar os atributos que o seu cliente valoriza e os que ele não valoriza. E aí, chega o momento da gente criar um diferencial. No exemplo do Yellowtail, eles se tornaram mais simples o consumo do vinho. No exemplo da Growth Machine, a gente tornou mais fácil implementar a máquina de vendas. Inclusive, recentemente a gente colocou mais um valor. A gente agora usa inteligência artificial para montar 100% dos processos do nosso cliente. Qualquer concorrente meu pode discutir qualquer coisa, mas ninguém consegue fazer na velocidade que a gente faz. O que eu fiz? Mais um diferencial. Inclusive, se você quiser testar essa plataforma de inteligência artificial que monta o teu processo de vendas, eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo. Agora pensa, qual que é o diferencial que o seu cliente gostaria de ter? O que que o teu cliente contrata, além de você, que você poderia incorporar numa única oferta? E como você consegue usar a economia de escala para cobrar menos e entregar mais valor? Agora, pensa comigo. Existe uma emoção que o seu cliente tem ao tomar uma decisão. Quando você compra um vinho, você vai, pô, certeza que eu vou fazer um bom jantar. Quando você vai ao cinema, legal que eu vou assistir um bom filme. Quando você contrata um carro, olha como vão perceber que eu tô dando certo na vida. Pensa, qual que é a emoção? E traz essa emoção para dentro do teu processo e para dentro do processo de demonstração daquilo que você está entregando. Porque assim você cria uma imagem na cabeça do seu cliente e incentiva ele a tomar uma decisão emocional. Agora entenda, a oferta tem que ser simples e clara. Não adianta você agregar infinitos elementos que vão tornar difícil para o seu cliente compreender tudo que ele está levando. Não adianta você ficar falando sobre características e atributos e detalhes e funcionalidades sobre o que você está fazendo. Mostra a transformação. Explica para o cliente o que ele se torna e seja o mais simples possível, garantindo. Olha, eu garanto que eu vou te entregar resultado. Eu garanto que eu vou transformar a sua empresa. Toda vez que eu apresento uma proposta na Growth Machine, eu utilizo alguns gatilhos mentais que fazem muita diferença no momento de negociar com o cliente. Eu nunca mostro o preço direto. Eu sempre trago a ancoragem. O que é isso? Eu mostro quanto custa a metodologia, quanto custa a comunidade, quanto custa a ferramenta e somo tudo no final mostrando um valor elevado. Esse valor elevado cria uma percepção no cliente de que ele não pode comprar. E em seguida, eu ancoro, descendo para um valor muito mais acessível, mas que está disponível por pouco tempo. Aqui eu ancorei e estou usando escassez e urgência para acelerar a decisão. Antes de eu entrar em valores ou em preço, para tirar a objeção, será que funciona? Eu sempre dou play num estudo de caso ou num caso de sucesso de uma empresa do mesmo segmento, porque assim eu mostro que isso já funcionou num mercado parecido com o dele. Antes de eu falar sobre investimento, eu pergunto para ele, tudo que você fez até aqui fez sentido? Estou usando o gatilho mental do compromisso e da coerência. Se eu te mostrar um valor que cabe dentro do seu orçamento, você consegue tomar a decisão hoje? Se eu te mostrar um investimento que te permite chegar nos seus objetivos, a gente tem negócio fechado? Pequenos compromissos. A combinação desses gatilhos torna a minha proposta comercial irresistível, fazendo com que a taxa de conversão do meu time supere 40%. Agora é o seguinte, não adianta você apresentar uma proposta inseguro, dizendo que vai dar desconto, que vai conversar com o seu chefe, ou que dá para dar 5% de desconto sem nem mesmo falar o preço. Mostrou o preço? Mostra com confiança. Fica em silêncio. Deixa o silêncio fazer parte da tua reunião. Não traz insegurança. Fala, olha, é um investimento de R$55 mil. Não fala nada. Deixa o cliente falar primeiro. Deixa ele falar se tá caro ou não. Fale com convicção e com segurança, mostrando que você percebe muito valor, que você sabe que vale cada centavo. Uma das formas que você pode fazer para aumentar a sua confiança é, antes de você fazer uma reunião de proposta, veja mentalmente essa cena, porque assim você vai viver essa cena duas vezes. Outra coisa é estudar, treinar, para na frente do espelho, faz a sua apresentação, faz a sua demonstração, treina. Quanto mais você treinar, seja mentalmente ou executando, mais confiante você se torna. Agora é o seguinte, eu separei um bônus especial para você. Eu quero te mostrar como ter 5 anos de resultado nos próximos 12 meses. Eu vou realizar um treinamento totalmente gratuito, chamado Demanda Infinita Summit. O link para você participar está na descrição desse episódio. Só aplica se você decidir ir para o próximo nível, se você quer ser rico, se você quer, de fato, aplicar essa estratégia e muitas outras para levar a tua empresa, teu faturamento, as tuas vendas para o próximo nível. Eu só dou atenção para quem quer ser campeão. Se é isso que você quer, estou te esperando dentro do Demanda Infinita Summit.